Estão tudo bem com vocês? Bem, hoje eu vou iniciar uma nova sessão, né, aqui no meu canal. Eu não sei o nome exato que eu vou dar para ela, né, mas logo iremos descobrir. Eu vou pensar aqui em um nome bacana. Eu vou falar a respeito de recordes mundiais, né, e são recordes mundiais, métodos muito avançados para fazer excelentes pontuações nos jogos, entendeu? Então o que acontece? Eu vou começar com o Golden Axe, né, e o jogador é o Paulo Valmir. Ele fez uma super pontuação praticamente perfeita, né? Então eu vou disponibilizar esse vídeo, né, dessa partida dele, e vou comentar como ele fez esses pontos, né? Com a experiência que eu tenho. Esses métodos que foram utilizados, na verdade, são métodos bem comuns, né? Eu nunca vi isso na época de jogador. Então, como eu considero técnicas avançadas por não ter visto isso pessoalmente nos meus velhos tempos de jogador, acho por bem comentar tudo isso que está aqui. É diferente de, por exemplo, nós assistimos algum vídeo por meio do YouTube ou algo assim. É algo que eu nunca presenciei pessoalmente, por isso que eu chamo de Super Play. E também, de qualquer forma, são recordes dificílimos de serem batidos. Então, vamos dar uma olhada no vídeo do Paulo Valmir. Ele escolheu o anão, né? Eu não vou ficar pausando o jogo não, tá, gente? Eu vou falando à medida que tiver que comentar algo de interessante. Mas veja bem, nesse jogo, para você fazer uma pontuação muito boa, é necessário que você faça duas coisas. Matar os inimigos várias vezes, ou seja, deixar o inimigo fraco. E ao dar o último golpe nele, utilizar a magia. E assim você é como se você estivesse matando o inimigo duas vezes, entendeu? O outro método é jogar todos os inimigos já mortos nos abismos. Fazendo isso, dá pra fazer uma pontuação ainda maior. Então, basicamente, o segredo é esse. O problema é fazer isso, né? Isso parece assim, soa fácil, tranquilo, mas não é não. É algo extremamente complicado. Eu já tentei várias vezes e digo, não é fácil não. Tem que alinhar os inimigos, coisas assim. Então, vocês observem. Ele quer deixar os inimigos. Os inimigos sempre cercam o seu personagem. Então, vocês têm que deixar ele sempre, cada um no lado. Pelo menos matar um. Não é fácil, tá vendo? Sempre um querendo pela direita e outro pela esquerda. Ó, agora é o momento. Matou os dois. Matou de novo os dois. Então é assim que você faz os pontos, entendeu? Novamente. Basicamente é isso. Aí vocês entendem porque que ele não pega as magias e tal. Ele enfraquece os inimigos, né? E quando ele vê que tem a chance de matar, ele mata os dois ao mesmo tempo. Não apenas um, como eu havia dito anteriormente, mas ele mata os dois ao mesmo tempo. E aí só solta as magias até esgotar. Novamente, a intenção do Paulo Valmir é de aliar os inimigos para poder, exatamente, matar os dois de um lado só, porque eles vivem sentando. Sempre tem dois inimigos na tela, sempre um vem pela direita e outro pela esquerda. Sempre. Ele guarda essa magia. Ah, e também não vou ficar antecipando o que ele vai fazer, não. Pode deixar que eu vou falar tudo na hora que ele fizer. Cada inimigo tem um número contado de golpes para levarem e assim morrerem, certo? Por exemplo, uma cambalhota, um pulo é ataque e por aí vai. Então dá para descobrir isso. Eu faço de uma forma diferente. Eu dou cinco ataques e o último, que é o sexto, aí é quando eu alinho os inimigos e os mato. Eu falo isso especificamente desses dois chefes aí, da primeira fase. Paulo Valmir é um grande jogador. Faz tempo que eu não vejo ele jogando. Aí, de novo. Olha ali os caras. E aí, ó. Pá, pá. Matou os chefes uma vez. Matou os chefes duas vezes. Pronto, assim tem a primeira fase. Tudo que leva magia no caso, leva dano e aí ele ganha ponto por isso. Aí não tem mais mistério, não. Vocês entenderam basicamente do que se trata. Agora é o esquema de começar a fazer aquilo que eu havia dito no começo: você matar os inimigos no abismo. Né? Enfraqueceu. Aí dá o último golpe no abismo. No abismo, não. No inimigo pra ele cair no abismo. Aí, ó. Viu? Desse jeitinho.
coisa, até mesmo os animais, dragões, periquitos rabichudos, todos eles também podem cair no abismo. Então, se você tiver a possibilidade de lançar esses animais também com montaria, né, lá no abismo, também dá conta. Olha que genial isso aqui. Essa mulher também cai no abismo, olha só, é possível jogar no abismo. Primeiro golpe e o segundo. Ouviu o tom final? Quando ele demora um tempinho e você ouve o som depois, você percebe que o inimigo já está no abismo, entendeu? Só dá por certo com a mulher. Com o cara não dá, por isso que o Valmir nem tentou. Assim como eu também já tentei várias vezes, mas não dá certo mesmo não, só a mulher que cai no abismo. Aí ó, agora é alinhar os inimigos. E dá mais pontos se você matar esses três inimigos do que você matar o esqueleto, entendeu? Ou seja, aí é vezes 3, né? E com o esqueleto é vezes 1. Então, mais que você vale um pouquinho mais de pontos, mas compensa mais você matar esses inimigos aí. Finalmente, essa é a fase que mais dá pontos, porque é o lugar onde você mais pode mandar inimigos para o abismo, para todos caírem no abismo. Enfraqueceu, na próxima morte. Legal, né? Lá atrás do lugar certo. Bom. Até acho assim, parece que é fácil fazer isso, né? Mas olha uma coisa, só quem joga esse jogo sabe o sofrimento que é, viu? Acertar o frame exato. Porque se você errar ali a machadada, o que acontece? O dragão e o cara caem juntos sem levar o teu golpe. E pra fazer o ponto, eles têm de estar mortos, entendeu? Ou seja, ele tem que ser atingido. Se não for atingido, não dá os pontos. Não, o dragão caindo sozinho no buraco não dá ponto nenhum, ele morreu sozinho. Igual os inimigos, eles não podem cair sozinhos no abismo. Você tem que matá-los e mandá-los pra lá. É um esquema contado certinho pra você acertar os golpes e assim dar um golpe final. Olha que legal. Mata duas vezes e cai no abismo. Thank you.
dos chefes no abismo. Aí também é um lugar que vai dar muito ponto, viu? Sinceramente. Mas as magias têm que estar alinhadas. Desse jeitinho aí. É, isso tudo é estrategicamente feito. Desculpa. Enfraquecendo o chefe, os outros já estão devidamente enfraquecidos, né? Ele conta todos os golpes certinhos, de tal forma que quando ele soltar magia, todos os quatro irão morrer. O problema é que sempre tem o inimigo da vez, né? Aquele que quer atacar, então o que acontece? Por exemplo, quem ele quer atacar ali são aqueles dois ali, né? Esse da clava e o outro ali do Takar. Agora vai fazer o chefe atacar. Pronto. Agora o chefe é o cara da vez. Aí agora ele, depois que ele enfraquecer todos os inimigos, o que ele vai fazer? Ele vai alinhá-los novamente, né? Para que todos caiam na mesma direção. O chefe ainda não está devidamente enfraquecido, né? Ah, outra coisa. Se você morre, você perde os pontos pela metade, entendeu? Então tem todo um esquema nisso aí. É preciso tomar muito cuidado, porque se você morrer, pode começar o jogo de novo, entendeu? Pode começar do zero e não vai dar certo. Um outro fator interessante de ser dito é que se você demorar muito para matar os inimigos, vem os estreitos pretos. Eles não valem ponto algum, só estão ali para poder... algo como hurry up, né? Apresse-se, vai logo, anda para frente. Não é tão simples quanto parece, gente. Parece fácil, mas é difícil mesmo. Até joguei esse jogo no Olympics 2016, né? E eu até superei a minha marca pessoal, eu fiz 496 pontos. Eu não vou falar quantos pontos o Valmir fez, não. Que aí é uma surpresa. Aí, ó, matou os dois, ó. Matou os dois, mas o chefe. Dá mais pontos se fizer dessa forma, entendeu? Matando uns dois inimigos. Então, assim, é complicado, cara. Fazer isso tudo dar certinho. Você pode ver que o chefe tá dando maior dano, né? Mas assim, definitivamente todos os quatro já estão mortos. Mais um, pronto, olha, ó, vezes 5. Definitivamente a última fase é a fase que mais dá pontos. Aí o que eu falei sobre os estreitos negros. Demorou muito, mas... é só matá-los. Eles são tão poderosos como os esqueletos do Death Adder. São os últimos chefes. Agora ele recupera o life, né? Penúltima fase. Aqui eu acho que é o método mais difícil de ser aplicado. Porque tem como jogar no abismo daqui. Mas olha como é que faz. Matando. Tem que alinhar certinho, né? Pra mim essa é a parte mais difícil do jogo, sinceramente. Aí, ó. Que coisa. Não é fácil, né? É preciso dar só um golpe, entendeu? Porque caso ele não consiga, ele acerta aí. Entendeu? Bota ali certinho. E agora? Então, ou seja, se ele não morre com um, ele morre no outro golpe. Por exemplo, ele acertou só uma machadada. Aí ele pula e ataca. E se o cara sair da linha, ele pode dar mais um golpe desse, de pula e ataque. Entendeu? Tem que alinhar certinho. Cara, é tão difícil. Esqueleto. E, se eu não me engano, ele morre com três golpes. Pronto, agora mais um e ele morre. É isso mesmo. O abismo tá ficando um pouco mais distante, então ele anda devagarinho pra fazer o mesmo procedimento com esse esqueleto. E o último esqueleto... viu? Agora, esse ainda tem abismo ali, acredita? Ali existe um pouco de tela, que nem no Final Fight, que você fica socando o nada e os inimigos ficam fora da tela, é mais ou menos a mesma coisa. Aí, caiu no abismo.
Um golpe da deixa o inimigo bem distante. Novamente ele alinhou as magias, né, pra usar no final aqui. Outro cara já fraco, 3 mortos. Ah, muito ponto, cara. Agora pode matar à vontade, como quiser. Ele é bem cuidadoso. Tá com calma pra não arriscar, né? A vilania pra matar todo mundo no mesmo lugar, engraçado até. Pronto, último bônus e logo mais a última fase. Essa etapa também tem um abismo, né? E aí o que ele faz? Ele enfraquece os esqueletos com o máximo de calma possível. Porque eu praticamente dou 4 golpes neles, pulando e batendo. E ele faz de uma forma diferente. Eu acho que a forma dele fazer é bem mais arriscada. Ele faz do jeito mais fácil, ele faz um pouco mais difícil. Eu vou usar o dragão aí, mas veja o que o Paulo Valmir vai fazer para nos surpreender. Enfraqueceu a mulher, né? Ó, que massa, cara. Matou o dragão. Na última fase. Todo mundo fraquinho, agora é só mandar pro buraco. Sorte que o cara não caiu no buraco, né? Porque ele correu, né? Ele corre demais e ele cai no buraco. Tem a técnica, não fazemos uma forma diferente, né? Mas olha como é que é bacana essa forma inteligente que ele utilizou para poder ficar safo. Uma cabeçadinha, né? O legal do gladiador é que ele tem um frame bem assim, como posso dizer assim, no qual ele tem defeso, que é o momento que você ataca, que é quando a espada volta. Então você tem todo esse tempo para poder fazer as coisas darem certo. Ela tem mais uma magia. Muito bem. Agora, olha só que festival de pontos que ele vai fazer, hein? No caso, são 6 magias, mais as 2 que ele já tinha. Então, o objetivo dele, novamente, como eu já expliquei para vocês, né? Ele enfraquece todos os inimigos, por isso ele não os mata, para alinhá-los e assim fazer o golpe final. É muito difícil de ser batido, porque o que acontece? Você tem que fazer com perfeição
exatamente tudo que ele fez. Alinhar os inimigos, matar de dois em dois, coisas assim, sabe? Ele não mata só um, ele mata de dois em dois. Isso dá um ponto muito, muito, muito mais alto. Pronto, esse é o meu falha. Aí os três inimigos estão todos mortos. Olha lá, o gigante já estava morto. Aí soltou magia, mas aí seria muito arriscado ele dar aquele golpe final para depois acertar, entendeu? Muito arriscado, porque o que acontece? Diferente dos outros inimigos, o último chefe, ele ataca a longa distância, como os dragões. Ele atira aquela bola de fogo no chão que está correndo atrás de você, que é mitragueada. E você ficar muito distante do inimigo, acontece isso, entendeu? Olha lá, ele esperou o inimigo cair, porque também tem uma coisa, né? Se ele sai da tela, mesmo que seja levando dano da magia, e ele sobe muito, o que acontece? Ele simplesmente não conta ponto. Então, se o inimigo sobe demais, ele precisa esperar um pouquinho para o inimigo cair e aí soltar magia. Foi o que aconteceu na última magia que ele soltou. E eu vi mais outros esqueletos, são três no total. Começa com dois e depois vem mais um. Pronto. Aí, ó, vem o último. Agora é o final de tudo, né? Alguém não podia nunca acontecer e morrer justamente aí, né? Porque aí é jogar o trabalho todo no lixo. E é um super trabalho, viu? Fazer um recorde desse com essa técnica avançada é muito, muito assim, como posso dizer, incomum, né? É bem incomum. Eu jogava pra matar todo mundo. Depois que eu descobri o esquema da magia, tudo bem, mas tem tudo... Aí você pensa, isso é um avançado, mas não, avançado é exatamente. Vou saber como alinhar os inimigos, né, e matar de dois em dois. E como pegar magias em lugares que você nunca pensaria que poderia aparecer. Como, por exemplo, na penúltima fase. Quando vem os inimigos uma vez, ali já teria pote de magia pra você poder fazer a pontuação. Basicamente esse é o final. Aí você poderia também falar assim, por que ele não solta magia no último chefe? Porque quando ele morre, o jogo congela automaticamente, entendeu? Então não teria nem como você soltar magia. Esse inimigo não, é o único inimigo de todos que não pode ser morto por magia duas vezes. Os duendes também não morrem assim, né? Os duendes também. Gente, eu tô com muito pouco tempo aqui, inclusive eu vou admitir, eu tenho que ir pro trabalho. Eu vou acelerar aqui o frame, né? Porque isso é um playback, então eu vou acelerar o frame pra vocês verem quantos pontos ele fez no total, certo? Vamos lá. Partida honesta, com 100% de velocidade, nada de slowdown. Eu acho só um erro de mundial por causa de um motivo. Porque não é a rua principal, entendeu? Porque se fosse... Eu vou até pausar aqui nesse momento aqui da pontuação, só vocês verem bem como é que ele fez os pontos. Claro que você pode voltar o vídeo e tal, né? Mas só pra, em termos de explicação. Ele fez 28 pontos na primeira fase, 52.5 na segunda, 154 na terceira, 125 na quarta e 240 na última. É porque eles contam o estágio 1 e 2, né? Mas são fases 1, 2, 3, 4 e 5. Olha aí, ó. Pontuação altíssima. Eu mesmo não faço ideia de como fazer uma pontuação dessa ser ainda mais alta, sinceramente. É fantástico, é muito bom. Jogou muito bem. Bem, então é isso, gente. Eu fico muito agradecido a vocês por terem assistido esse vídeo. É o primeiro de uma série que eu vou iniciar, certo? E logo mais eu irei enviar outros vídeos e outros jogos, entendeu? Eu não vou falar qual vai ser o próximo jogo, então... A cada vídeo novo, né, nessa nova sessão que eu vou criar ainda e vou inventar um nome, nós iremos abordar e fazer algum estudo profundo, né, a respeito de como fazer altíssimas pontuações, né, saindo do senso comum dos jogos e tal. Dessas formas e maneiras de fazer pontos. Agradeço muito a vocês pela audiência, viu? Se você gostou do vídeo, eu vou agora pedir, como vocês não faziam isso, mas agora acho que é bem legal, dar o like. Porque eu descobri, né, que quando você faz isso, você divulga o vídeo, ele tem mais divulgação, ele aparece para outras pessoas e assim muitas pessoas terão acesso a esse conteúdo, que na minha opinião é bem enriquecedor. Espero que vocês apreciem bastante os próximos, né? Os speedruns voltarão em breve, eu vou pegar outros jogos um pouco mais difíceis para poder melhorar. Voltarei naqueles que eu já joguei e fazer duplo looping, né? Vou ver se é possível, fazer um tempo ainda mais rápido. E agradeço muito a vocês aí por darem todo esse apoio, gente. Então, olha, muito obrigado por tudo e tenham um ótimo dia. Felicidades aí pra vocês. Tchau, tchau.
Fui.